trying to let go of this heartache. It's been following me around. A bottle of wine will get me every time. A phone call away, and you're ready to be mine. Pessoal, tudo bem? Já tomamos nossos cafezinhos, fizemos a nossa pré-rotininha aqui da manhã. Agora bora pra organização aqui da casa. Olha a Piquitita assistindo o vídeo de quem? De quem que é esse vídeo? Mamãe! Os meninos cismaram que quer ver agora só o vídeo da mamãe. O Lourenço diz assim, coloca no canal da mamãe, coloca no canal da mamãe. Aí o Lourenço não tá em casa e tem a Piquitita aqui que fica toda hora, Lili, Lili, que ela quer ver ela lá na televisão. Gente, eu acho que agora caiu a ficha do Lourenço que a mãe dele tem um canal, sabe? Porque ele vê canal de outros menininhos da idade dele que tem, às vezes, aqui canal, fica mostrando, né, brincadeiras lá. E aí, eu acho que agora ele caiu a ficha, falou, minha mãe também tem um canal. E aí ele fica só, quero ver o canal da mamãe. Gente, é o dia inteirinho assistindo ele na televisão. Ai, Jesus, olha lá. Tá vendo do Village Resort de novo. Só quer ver esse. Enfim, gente, hoje o tempinho ainda continua daquele jeito maravilhoso, fresquinho, aquela chuvinha fininha. E eu vou mostrar pra vocês mais um pouco aqui do nosso dia, tá bom? Deixa o like aí e bora pro vídeo. This is a mistake. I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no.
just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, 'cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Chisel all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, yeah. Or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, 'cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby bye, it's for the best and you know why. You gotta leave me here tonight before we make this even worse. Wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, 'cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. Oh baby bye, it's for the best and you know why. You gotta leave me right now. Olha só, gente, tô com algumas roupinhas da Larissa pra poder guardar. Eu não passo roupa, então eu já coloco de uma forma no varal para ela não amarrotar muito, né? E na hora de apanhar também, recolher, né? A gente fala apanhar. Por exemplo, fruta, né? Apanhando alguma fruta. Na hora de recolher as roupas, eu já vou dobrando também e passando a mão para não ficar com aspecto de amarrotado, tá vendo? Fica mais esticadinha, ó. E aí eu vou e coloco no cabide, assim mesmo, vou organizando aqui dessa forma sem passar. Se caso na hora de sair eu vejo que tá assim impossível de usar, aí a gente passa rapidinho na hora de sair mesmo. Mas eu não tenho o costume aqui em casa de passar roupa, porque, gente, senão eu ia ficar aqui um dia inteirinho só passando roupa ou mais, né? Porque aqui a gente lava roupa todos os dias praticamente. Aqui em casa, né, a gente mesmo que mantém a ordem da casa. E eu fico por responsável assim em geral, mas cada um tem a sua funçãozinha, né? Igual o Paulo e a Laura, que são maiorzinhos, eles já sabem que se sujou, lavou. A regra é clara, sujou, lavou. Então se eles sujam um copo, um prato, um garfo, eles já sabem que eles têm que lavar, né? A cama também levantou, já estende as suas camas, cada um já arruma certinho a sua cama, né? Com exceção de quando eu vou trocar roupa de cama. Aí quando eu vou trocar roupa de cama eu falo, ah, não preciso de arrumar hoje não, que eu já vou recolher tudo e já monto a cama do jeitinho que eu gosto, sabe? A Laura já tem as tarefinhas dela diária, né, que eu coloco pra fazer. Às vezes pra tirar um pó da casa, lavar um banheiro, varrer a casa, passar um pano. Eu vou separando por dias de acordo com o que ela tem também de demanda da escola pra fazer, sabe? O Lorenzo também, Larissa, já recolhe os brinquedinhos. Eles acabam de tomar mamadeira, já sabe que tem que levar lá na cozinha e colocar na pia. Oi! É, dá a volta lá. Tá ali fora, ó. Dá a volta, viu? E aí, eles já sabem que tomou também qualquer coisa, um suco, tomou um iogurte, vai e joga também lá no lixo o potinho, sabe? Então, eu já vou orientando eles desde pequenininho, porque minha mãe fazia isso comigo e eu vi que dava super certo. Porque como é muita gente, muitos membros, né? Somos em 6, né? Quando o Paulo vem pra cá, somos em 6.
Então, tem pra ficar mais fácil pra eu organizar a casa, manter ela arrumada. Cada um tem a sua funçãozinha, né? E a gente vai fazendo assim pra dar certo, pra gente conseguir manter a casa organizada. Inclusive, ó, é igual eu falei com vocês, as roupas eu não passo, então eu já vou recolhendo, vou dobrando de acordo que elas fiquem arrumadinhas. E aí coloco de cada pessoa em cima da sua caminha, né? Do Lourenço, da Larissa eu ainda guardo, mas da Laura. Nem as do Aenda eu guardo, ele mesmo que guarda. Então eu guardo a minha, o Aenda guarda a dele. Se o Paulo tiver aqui, ele que guarda a dele também. Mas se ele não tiver, o Aenda ou eu mesmo guardo. E a da Laura também coloco aqui em cima da cama, ela já sabe que ela tem que guardar, sabe? E por aí a gente vai fazendo. Faltando ajeitar a cozinha aqui, porque ficou cozinha de café da manhã e de almoço agora. Deixei tudo junto porque tava bem pouquinho de manhã para organizar, então juntou agora tudo, que eu já pego e limpo de uma vez só, né? Eu mostrei o Lourenço mais cedo indo pra escolinha e esqueci de falar aqui com vocês, porque eu tinha falado há uns dias atrás, né, que ele tava ainda se adaptando com as novas professoras, né? E começar a rotina de escolinha de novo, né? Porque querendo ou não, eles acabam desacostumando, ficam um bom tempo em casa, né? De férias. E aí ele tava num choreiro só, né? Pra poder ir. Agora, graças a Deus, gente, ele já tá se adaptando à rotina novamente, com as novas professoras. Então ele tá indo tranquilo, sem choro. In life now, I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? It's impossible, non-melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over the surface.
leave a mark so that I can be sure that you remember what's been. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. You make me feel good like no other. I just want everyone to see what I've discovered. And when I'm with you, I go higher. You lift me up, now I can see so much farther. You're not. Everything behind, knowing there is more in life that I want. Now I wanna embrace life, you and I side by side. Knowing there is more in life that I want. Gente, agora eu vou fazer uma receita que eu mais faço nesse canal e que vocês amam também, mais amam, né? Que é o que, gente? Bolo, mais uma vez bolo. Vou fazer um bolo de laranja. Aqui eu vou começar cortando algumas rodelas de laranja. Essa aqui eu já não vou usar, que é a pontinha. Você vai cortar rodelas mais fininhas, tá? De laranja, ó. Ó, cortamos algumas rodelas, aí a gente tira essa semente, tá? Assim, ó. Nessa espessura, mais ou menos, tá vendo? Olha só, gente, agora aqui nessa leiteirinha, ó, coloquei aqui um pouco de água e vou colocar as rodelas de laranja aqui. Vou ligar o fogo e vou deixar ferver. Assim que ferver, você já pode desligar. Isso aqui vai ajudar pra não amargar, tá bom? O bolo. Então, deixa somente até ferver. Aqui só tem água, tá, gente? Água pura. Água, as laranjas em rodelas. E deixa aí no fogo até ferver. Mudei aqui de posição só pra mostrar pra vocês, porque fica mais fácil. Nessa panelinha, eu já vou colocar aqui uma xícara de água e uma xícara de açúcar. Tô usando cristal, mas pode ser qualquer açúcar, tá? Opa, tem um cisquinho aqui no meio. Vou mexer aqui e a gente vai deixar em fogo baixo até virar uma caldinha, mas aquela caldinha mais rala, tá? Não deixa a calda ficar grossa. Então vou mexer aqui somente até esse açúcar dissolver, e aí você pode deixar aí no fogo até formar a caldinha. Assim que a água que você colocou as rodelas de laranja ferver, você já desliga e escorre a água e reserva. Enquanto isso, vamos fazer aqui o bolo. Vou começar colocando os ovos. Gente, eu sou teimosa e eu sempre coloco o ovo assim, já de uma vez lá dentro da tigela, né? Mas você pode quebrar ele antes pra ver se não tá estragado, tá? Vai ser 3 ovos. Vamos colocar aqui, ó, 2 colheres bem cheias de manteiga derretida. Pode ser margarina também, tá? 1 xícara de açúcar. Essa xícara que eu tô usando é 200 ml, tá? Então, vamos mexer aqui agora. Se quiser bater a massa no liquidificador, também pode. Mexeu bem, vamos acrescentar aqui, ó, 2 xícaras de farinha de trigo peneirada, tá? Sem fermento. Agora que o suco de 5 laranjas, aproximadamente 240 ml de suco de laranja, tá? Vamos mexer aqui novamente. Vou acrescentar aqui, gente, algumas raspinhas também, ó, de laranja. Mexer novamente. E 1 tampinha de pó royal, né? Fermento para bolo.
E aí esse fermento você mexe até ele agregar aqui a massa, tá? Agora, gente, eu vou aqui untar a forma com margarina. Eu gosto de passar com papel toalha, mas se você quiser passar com pincelzinho, também pode, tá? O importante é a gente untar ela bem aqui, ó. Agora, gente, eu vou polvilhar aqui açúcar. Assim, ó. E aí agora a gente vai colocar as rodelas de laranja. Você pode montar aqui, gente, da forma que você quiser na forma, tá? Vai colocando as laranjas aí no fundo dela. Eu vou cortar assim, ó, ao meio. Larissa cantarola hoje. Vou colocar aqui a metade aqui embaixo e a outra metade aqui ao lado, ó. Montando assim a rodela. E a forma também pode ser outro tipo de forma, tá? Agora, gente, vamos colocar a caldinha aqui no fundo, ó. Tá vendo como que ela ficou mais ralinha? Gente, é impossível com a Larissa hoje, que tá muito faladeira. Olha aqui, ó. Bem ralinha a calda. A calda, gente, não vai toda, tá? É só mesmo cobrir o fundo aqui da forma um pouco, tá? Você espalha assim pelo fundo, ó. Olha o tanto de calda que sobrou ainda, tá vendo? Não vou usar ela toda, só mesmo um pouco pra forrar o fundo da forma. Agora a gente vem com a massa de bolo, ó. Era bom a gente ter deixado pra colocar o fermento na hora que for virar aqui na forminha. Porque tá vendo, ó, que o fermento já começou a ativar aqui na massa. Vou pegar uma espátula aqui pra tirar o restante. Olha só, prontinho aqui. Forno pré-aquecido, ó, 210 graus. Deixar aqui por mais ou menos 30, 40 minutinhos. E aproveitar que coloquei o bolo pra assar e adubar minhas plantas. E aí, gente, eu fui ver. O Ainda colocou os adubos tudo lá no nesse quartinho. E ele é todo aberto, né? E eu não entro lá por nada mesmo, porque eu morro de medo. Vai que tem uma lagartixa, uma barata, aranha. E como tá chovendo muito, pode ter também uma perereca escondida lá. Misericórdia! Aí eu cheguei até ali da janela, fiquei olhando, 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 mas, gente, não animei a entrar, não. Fiquei morrendo de medo. E tá dentro de uma caixa. E até eu puxar essa caixa, abrir, tirar, meu Deus do céu. Eu tava precisando de adubar a ráfia e a zameucuca. Elas são plantas que não precisam muito, não é tão exigente com adubação, sabe? Mas já deve ter uns 3 meses que eu adubei elas, aí eu gosto de fazer essa reposição assim, sabe? Agora, quem que nós vamos buscar? Didi. O Didi? É? É. Então vamos, então, né? Gente, o bolo já assou, aí deu hora de buscar o Lourenço, já desliguei lá o forno. Na hora que voltar, eu vou desenformar ele. A música, aí, gente, quer música? Vou colocar a música, tá bom? Qual que você quer? De qual? Ninguém tá entendendo nada, né, Larissa? Vou colocar. Peraí. Já em casa, vamos pegar este bolo, gente, desenformar aqui. Olha isso. Que delícia. Um bolo quentinho com café. Tudo de bom. Olha só. Olha, tá quente ainda, mas tá um quente, assim, ó, que dá pra segurar aqui. Por baixo, não. Por baixo tá mais quente. Eu vou tentar desenformar ele assim mesmo, porque como eu passei
untei com margarina e com açúcar, ele desgruda facinho. E também por conta da caldinha que a gente colocou lá atrás, né? Então deixa eu só ver se ele tá despregado aqui pra poder virar. Nessa hora que a gente ora pra que desenforme, né, gente? Ai, dá um medo. Tcharam! Olha só! Que delícia! Olha, gente! Peraí que eu vou melhorar a câmera aqui, que a luz tá estourando. E olha só esse bolo, gente! Ele ficou com aspecto assim de molhadinho, sabe? Por conta daquela caldinha. Nossa, que delícia! Uma coisa que eu não gostei é que ele ficou branco por baixo, tá vendo? Não sei se é por conta da própria calda mesmo, né? Ou do açúcar que eu coloquei pra desenformar. Por baixo ele já ficou mais moreninho, ó. Mas aqui ele ficou, que foi o fundo da forma, né? Ficou mais branquinho. Mas ele tá com um aspecto bem de molhadinho, gente. Vê o cheiro aí, porque vocês não podem sentir. Então vocês vê o cheiro. Nossa, gente, tá tão assim cheiroso, aquele cheirinho maravilhoso de laranja. Olha isso. Vou cortar aqui um pedacinho agora pra poder provar. If I could hear my father's voice, he would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we have time, time to laugh and time to heal. Our favorite song is on repeat. Drinking wine until the dawn, knowing soon we'll be back home. Isso aqui, gente, um cafezinho, vocês não tem noção. Muito, muito bom. Agora a gente vê aqui do outro lado que o Lourenço, todo dia ele quer vir ver a vaquinha. Ó. Cuidado, viu, Lourenço? Não fica muito perto da cerca, não. Aí, vem pra cá, vem. Eu fico com medo. E eu acho que ele tá vendo esse negócio na sua mão, tá achando que é negócio de comer. Fica muito perto, não. Mó. E essa aí tá meio duvidosa, hein, Lulu? Eu tô achando que ela tá meio assim. Não, ela tava lá embaixo. Tava lá embaixo? É, a Larissa aqui no meu colo, colocando ela no chão. A Larissa já é mais cismada, ó. Ai, não queria ver a vaca, gente? Só viu, né? Vou voltar pra casa? Uai, mas você chega lá mais perto pra ver. Não põe a mão lá não, viu? Eu tenho medo dela, sei lá, vai que morde. Ah, sei lá, né, Lourenço? Vai saber. Fica que mais ela... perto? Não, muito perto não. Quer ficar nervosa aí, começa a dar cabeçada na cerca. Pra poder passar pra cá. A Larissa, não. Você tá com medo? Vai lá perto do Lourenço pra você ver ela mais pertinho. Eles ficam lá de casa. Olha lá a vaquinha, olha lá a vaquinha. Porque aqui é do outro lado, ó. A Laura já até chegou da escola ali. Ó, a gente tá aqui. Aí a gente atravessou pra vir aqui, ó. Cheirinho de curral. Olha o laguinho, gente. Tem tanto tempo que eu não mostro esse laguinho aqui pra vocês, né? Mas é que agora, como a gente tem um vizinho aqui, ficou mais difícil de passar pro lado de cá. Porque antes a gente passava aqui, né? Por aqui. Agora a gente tem que dar a volta. Ó. Laguinho dos peixes. Aqui é tão gostosinho. Nossa, eu gosto de ficar desse lado de cá. Que só mato. Fico olhando ali pra aquele pasto ali, ó. Lourenço, vamos?
O Lourenço dando tchau pra vaquinha. Qual que é o nome dela? Cadê ele? É Bela. Bela. Diz ele que o nome dela é Bela. Bela? É ele. Tchau, vaquinha, Bela. Aqui, ó. Agora eu tô em frente à casa, tá vendo? Aí a vaquinha tá lá, aqui, ó. Lá do outro lado. Aí a gente passa por baixo, que tem uma cerquinha aqui, né? Ele, no, quando a gente mudou, não tinha essa cerca. E depois ele resolveu fazer por conta das crianças mesmo, né? Por causa do laguinho. Pra ter um pouco mais, assim, de segurança, né? Bela. Vamos pra dentro? Ah, a gente já viu. Tchau, Bela. Tchau, Bela. Olha só, cortei os pedaços aqui, ó. Coloquei nessas marmitinhas, que eu gosto que ela já tem a tampa já embutidinha nelas aqui, ó. E aí coloco na geladeira ou deixo no forno mesmo. Pra ir à geladeira, gente, é bom que você tampe, tá? Porque senão o bolo resseca todinho, fica muito ruim. Ó, aí deu quase duas marmitinhas aqui, ó. Nossa, o Lourenço e a Larissa, ele tá aqui. Que brigam um com o outro. Que um quer assistir uma coisa, outro quer assistir outra. Agora eu vou guardar. Pessoal, vou ficando por aqui. Gostaria muito de agradecer a companhia de vocês diariamente. As mensagens de carinho que eu sempre recebo aqui. A casa. Ó, tem vida na casa, né? Graças a Deus, né? Meu Deus. Espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar mais um vídeo. Um super beijo. Obrigada pelo carinho, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!